Gurizado, o negócio é o seguinte: a direção de futebol do Internacional administrou de forma equivocada a possibilidade de Diego Aguirre trabalhar na seleção uruguaia de futebol. E isso está impactando no rendimento da equipe nestas últimas rodadas. A gente vai conversar sobre isso neste meu vídeo. Eu estou reforçando o convite pela inscrição de todos vocês aqui no meu canal, sininho para ativar notificações, valendo o like e todos vocês bem-vindos também nos comentários. Chegamos a 120 mil inscritos aqui no canal do Menegas. Que responsa, pessoal! O meu agradecimento a cada um de vocês que está inscrito, confiando no meu trabalho. Inclusive aqueles que vêm participar nos comentários para em condições normais, de temperatura e pressão, em condições saudáveis, sabem divergir e criticar com elegância as minhas ideias. Eu estou rodando a vinheta e na volta a gente fala sobre esta relação. A Gigi seleção do Uruguai, Futebol do Internacional, Direção de Futebol Colorado. O Aguirre nunca escondeu o seu sonho de trabalhar, de comandar a seleção do seu país, que é chamada de Celeste, Seleção Uruguaia de Futebol. Pois isso, essa porta se abriu como nunca havia se aberto antes. Oscar Tabares, depois de 15 anos, teve a sua rescisão antecipada, ele que tinha contrato até o final do ano que vem, e o primeiro nome especulado mais forte foi... O do Diego Aguirre com outros uruguaios com menor representatividade que ele. Pois então, teve um jogo do Internacional contra o Palmeiras, quando isso foi em outubro, o Tabares foi chamado para uma reunião no sábado à tarde. Ali se falava com muita força no nome do Aguirre, mas foi dado um prazo maior para Tabares ficar. Vieram duas rodadas de novembro das eliminatórias. Uruguai teve duas derrotas para a Argentina, goleada sofrida para a Bolívia, Tabares foi chamado, chegaram a um acordo pela rescisão do contrato de El Maestro, e desta vez o nome do Aguirre não estava no topo da lista. Uma surpresa, Marcelo Galhardo, argentino, comandante do River Plate, atualmente o técnico mais vencedor na América do Sul nos últimos anos, duas Libertadores da América, títulos na Argentina, Recopa... Impressionante trabalho do Galhardo, que trabalhou no Nacional do Uruguai, onde começou a sua trajetória como técnico, começou de forma vitoriosa, vencedora, apareceu como o primeiro cotado. E os dirigentes da Associação Uruguaia de Futebol, da ALF, não esconderam isso. O Aguirre ficou como ficha 2, junto com outros nomes, talvez um degrau acima. O treinador colorado acusou o golpe. Ele se ressentiu. Isto é muito comum. Nós já vimos com jogadores de futebol que tem uma expectativa às vezes de convocação para a seleção para disputar um torneio importante ou uma Copa do Mundo ficam de fora e ficam abatidos aliás um processo normal eu vi o goleiro do Grêmio Vitor depois de ser campeão da América com o um Atlético Mineiro sentir isso inclusive falhar em jogos eu vi o Valdívia ficar fora de uma Olimpíada por lesão e nunca mais conseguir jogar o futebol em alto nível como em alguns momentos ele conseguiu ter na sua trajetória de atleta profissional Pois o Aguirre se ressentiu. E há no Beira Rio hoje, se não um consenso, há uma leitura de um abatimento do técnico uruguaio. E o motivo me parece claro e evidente. O Aguirre criou uma expectativa de dirigir o Uruguai, de classificar a seleção do seu país para uma Copa do Mundo, de estar no Mundial de 2022 e de repente entrou alguém na sua frente. E essa negociação não está encerrada ainda. Na próxima segunda ou terça-feira, o Galhardo deve responder se aceita ou não o convite. Eu até acho que é capaz que ele não aceite. Ele pode permanecer no River Plate. Ele tem um assédio, embora não seja o Ficha um do Flamengo. O Flamengo está namorando aí com o Jorge Jesus mais uma vez. O Galhardo pode, inclusive, tirar um período sabático para ficar de fora à espera de um convite do continente europeu, que é o seu grande objetivo. E aí até o Aguirre pode ser chamado. A direção do internacional, leia-se Paulo Brax, executivo de futebol, e Emílio papaléuzinho o vice-presidente de futebol, o cargo político que comanda o futebol clorado, agiu, na minha avaliação, de forma equivocada. Não souberam administrar isso com o Aguirre. Não souberam ter uma conversa franca com o um treinador, ficaram simplesmente esperando que o convite venha. Que ainda poderá vir se a seleção não acertar com o. o... Seleção Uruguai não acertar com o Galhardo. Poderá ainda vir o convite para o Diego Aguirre. Mas é óbvio, pessoal, que isso impacta também no grupo de jogadores. O grupo de jogadores internacional que fez um esforço gigante, uma mobilização extraordinária para vencer o Granal, para tentar empurrar o Grêmio mais ainda ao rebaixamento, depois acabou se desarticulando. Os jogadores sabem, o chefe, o comandante, está de olho na seleção do Uruguai. O chefe está na expectativa e, se vier o convite, ele vai embora. E quando a liderança não tem mais o foco aqui na aldeia, na competição que está em andamento, é óbvio que isso contagia o grupo de jogadores. É óbvio que isso contamina. E a direção do Internacional não conseguiu resolver este problema com eficácia e que, com competência. Por isso, o Internacional se arrasta em campo e tem um final de ano melancólico correndo o risco inclusive de ficar de fora da Taça Libertadores da América. Faltam duas rodadas, duas partidas, dois jogos e a direção do Internacional nesses, nessas últimas partidas não conseguiu remobilizar o seu grupo. E sabem por que? Eu acho que isso aconteceu além da falta de experiência, de malandragem, de leitura do cenário. Porque a direção do Internacional achou que o episódio Aguirre Seleção Uruguai estava encerrado e resolvido e nunca olhou para o abatimento do treinador. Agora, depois das últimas manifestações coletivas do Aguirre, na última, então, após o empate com o Santos, a gente olhava e via um Aguirre destruído, desmanchado. O técnico do Internacional perdeu o brilho, perdeu o elan, perdeu a gana. E isso é óbvio que impacta no grupo. Ele tinha uma expectativa de fazer uma boa reta final de campeonato brasileiro, de, quem sabe, chegar na Libertadores e sair do internacional com o time classificado para a principal competição do próximo ano, indo para a seleção do seu país, que é o seu grande objetivo. E é legítimo que ele tenha este sonho e este objetivo, porque é muito legal trabalhar. E os uruguaios, assim como os argentinos, eles valorizam muito mais as suas seleções nacionais do que nós brasileiros. E a gente sabe os motivos por quê? Nós temos um descontentamento gigante com a CBF. Uruguaios e argentinos valorizam muito isso. Aliás, o nacionalismo é muito mais forte no Uruguai e na Argentina de aqui no nosso país. E aí eu não estou falando apenas do futebol, pois o Aguirre viu que este seu sonho está ameaçado porque o primeiro nome da lista é o do argentino Marcelo Galhardo. Este é um problema e faltou competência para o Papaléu e também para o Paulo Bracks administrar esta situação. Se inscrevam no meu canal, ativem as notificações, gostando dos vídeos, deixem aí o like. 120 mil inscritos no meu canal. Gente, isto é bom demais. Muito obrigado. Feitoria gurizada. Vai, um abraço.